Brasil é o país do carnaval. Chegou a hora da colocação, da fritação. Dentes brancos. Ah, o hálito puro. Ui, que rumo aos tambores. Vamos dançar. Vamos dançar, vamos dançar, vamos dançar. Vamos dançar, que é boa beça, galera. Olha isso. Que rumo aos tambores. Que rumo aos tambores. Iha! Bye.